Eu abri uma massa com a régua de 6 milímetros. Vou forrar a minha tampa. Essa é uma tampa de ferro. Então, eu não vou riscar, tá? Não tem necessidade. Eu vou passar a cola branca da Tec Bond. Espalho nas laterais também. E aqui também, ó. Nessa partezinha ali de dentro, tá? Deixa eu pegar aqui um paninho. Gente, eu abri ela grossinha, tá? Porque nesse caso eu quero ela grossinha. Então, eu vou dar uma apertadinha aqui. Já vai sobrar bastante massa. Eu vou tirar já logo de cara, ó. Tiro o excesso. E agora eu vou dobrar. Então, eu venho com carinho, porque eu não quero perder muito desse volume da massa, tá? Eu quero a massa gordinha nas laterais também. Então, eu vou dobrando com carinho, ó. Com carinho, para evitar perder volume, tá? Então, ó, dobrei, venho dobrando com calma também, para não ter ar. E aqui, ó, eu vou cortar um pouco mais, porque agora nessa viradinha não tem problema. Aliás, eu preciso perder volume, né? Então, eu tiro, ó, deixei bem rente. Junto aqui novamente, e aí eu vou vir aqui fazendo esse movimento, ó, afastando, né? Trazendo, afastando. Opa, ó, tem que ficar grudadinho ali. Fica atenta a isso, tá? Eu venho afastando a massa, para a parte de dentro, ó. Cuidado. Com cuidado. Aí. Assim. Venho. Então, o volume que eu não quero é só aqui mesmo. Aqui na lateral eu quero. Afasto. Dou uma ajeitada. Vou dar uma apertadinha da bancada pra ficar retinho. Aqui, ó, parece que tá meio amassadinho. Vou dar uma organizada. Alisada. Em tudo. E vou colocar em cima de um paninho pra secar, tá? Coloco assim primeiro, e aí eu deixo por mais ou menos 12 horas, e depois eu viro, ok? Pra secar essa parte também. Depois que secar essa parte, né, que der uma ressecada de mais umas 12 horas, que eu vou cortar essa rebarba, tá? Porque o biscuit ele diminui, né? Se eu cortar agora, já der acabamento, vai subir a massa, tá bom? Então, eu espero aí pelo menos 24 horas pra fazer esse acabamento, ó. E a tampa é gordinha, ela fica uma gracinha, né? Assim. Pra fazer macarrão, eu vou usar 7 gramas de massa, fiz uma bolinha e vou achatar. Eu achato, e aí, na lateral aqui, eu vou girar aqui na minha mesa, porque eu quero que fique retinho as laterais, tá? Então, eu faço esse movimento algumas vezes, até que fique bem achatadinho, tanto em cima como nas laterais. Ó. Assim. Tá ok. Achatadinho. Vou vir com uma estequinha e vou marcar um pouquinho acima do meio, porque eu quero fazer um recheinho ainda, tá? Então, ó, vou girando. E aí, eu deixo aqui mais ou menos, ó, 1 milímetro. E vou fazendo outra marcação. Que esse milímetro aqui vai ser o recheio, tá? Ó. Com a escova, eu vou vir com as cerdas e vou marcando abaixo do recheio, tá? Com cuidado para não marcar o recheio, ó. E vou fazendo essas marcaçõezinhas aqui. Venho marcando, vou fazer dos dois lados, tá? Faço aqui, viro e faço aqui também, ó. Venho apertando, apertando, pra poder fazer o macarrão. Ok? Assim. E agora eu coloco ali pra deixar secar. Se ficou alguma
imperfeição, dá pra gente vir, passar água e alisar, tá? O meu tava meio com algumas marquinhas. Aliso, tiro as marcações e coloco no paninho para secar. E aí nós vamos fazer várias cores. Para fazer o cupcake, eu vou começar com o copinho com 10 gramas de massa. Vou fazer aqui uma coxinha gordinha e a parte gorda da coxinha eu vou apertar na mesa, tá? Porque eu quero que fique bem retinho. Então eu venho, ó, apertando na minha mesa. Aqui eu aperto também, ó. Ajeito as laterais, então eu deixo o mais retinho que eu conseguir, tá? O copinho. Venho aqui com a estequinha de agulha e eu vou fazer uma marcação no meio, ó. Então venho meio, depois meio novamente e meio. Em cada marcação eu marco meio e depois preencho, ó, uma aqui e outra aqui, tá vendo? Marco meio e preencho uma de cada lado. Eu gosto de fazer assim porque fica as marcações padronizadas e é mais fácil para nós, né? Vou deixar secar de cabeça para baixo, tá? Porque eu quero que aqui fique bem, bem retinho. Eu deixei de um dia para o outro secar a casquinha. Agora nós vamos montar o cupcake. Vou pegar 4,5 gramas de massinha. Aqui é uma massa marrom, nós vamos fazer no sabor de chocolate. 4,5 gramas. Passo cola branca da Tec Bond. Tanto para colar biscuit no biscuit seco com molhado ou biscuit molhado com biscuit molhado, eu uso a cola branca, tá? Então, ó. Vou colocar aqui, vou apertar. Aqui vocês podem observar que a minha massa, ela nem está totalmente misturadinha, ó. Tá vendo que tem uns, né? Não tem problema. E aqui também deu uns rachadinhos, tá? Essa é a única parte do biscuit que não tem problema dar rachadinho, porque a gente vai vir com a escovinha depois e vai fazer a texturinha do bolo, ó. Então o rachado que tava aqui já sumiu, ó. Tá vendo? Agora, se mesmo com a textura, né, ficar rachado aí não dá, tá, gente? Aí não dá. Então, ó, vou vir aqui e vou fazer. Quanto mais textura a gente fizer, mais fica com aspecto de bolinho, tá? Ó. Então, ficou assim. Agora, com 4,5 gramas de massa branca, eu vou fazer uma coxinha. Vou dar uma apertadinha aqui, ó, na minha mesa. Passo um pouquinho de cola branca, dou uma espalhada. E vou vir, ó, centralizo a coxinha e vou apertá-la, tá? Ó, apertá-la, sempre deixando a pontinha, o formatinho de suspiro. Eu deixo essa cobertura um pouquinho menor do que o bolinho mesmo, tá vendo? Assim. Para dar mais uma sensação de suspiro, nós vamos fazer uma marcação. Eu pego aqui o cabo de uma esteca e vou vir, ó, apertando o meu suspirinho aqui, né? Minha cobertura, ó. Venho apertando. Com cuidado para não perder o biquinho. Tá? Ajeito aqui a parte de baixo. Faço aqui, vou levantar o biquinho. Eu sempre gosto de deixar um movimento, sabe? Assim. E aí, a finalização do cupcake, dá pra gente fazer um monte de coisa. Então, dá pra gente colocar chocolatinhos, cobertura, né? Dá pra gente ser muito criativo. Aqui eu vou fazer a finalização com um apliquezinho de coração. Ó. Que é um. Fica bem fofinho, simples e fofinho. Ó. Ok? Só isso.
Olha que gracinha. Deixei por 24 horas secando. E aí, isso ficou até um pouquinho mais, viu? E aí, agora eu venho com o estilete. Gente, essa parte é meio perigosa, tá? Então, com cuidado. Tirando as rebarbas, ó. Ok. Agora nós vamos montar. Para isso, eu vou colocar aqui a tampa no meu pote. Eu vou usar a cobertura. No vídeo número 2 dessa série Páscoa, eu ensinei como fazer essa cobertura, tá? Então, caso vocês ainda não tenham assistido, assistam, porque tá lá. E aí, eu vou fazer assim, ó. Tá vendo que eu vou fazendo ondinhas? Não coloco muito nesse momento, porque senão vai escorrer muito. Fico com calma aqui, um pouco de cautela. E vou preencher agora todo o pote. Ó, tá vendo? Aqui já começou a escorrer. Se escorrer muito, ela, a gente vai precisar cortar, né? Não fica tão bonito. Preenchendo. O legal é que essa própria cobertura vai servir aqui de cola pra gente, né? Ó. E aqui consegue escorrendo. Acho que eu quero mais uma que escorra um pouquinho mais. Então, vou colocar aqui, ó. Depois tá um pouco mais. Em algumas. Aê. Ok. Deixa eu segurar um pouquinho ao contrário. Só alguns minutinhos, tá? Nem, aliás, nem muitos minutos. Vou segurar um pouquinho ao contrário para a cola voltar um pouquinho. E aí depois coloco o pote aqui do jeito, né, normal. Só pra não correr o risco de escorrer demais. Esse eu vou fazer bem temático assim de Páscoa. Deixa eu escolher onde vai ser a frente. Acho que aqui. Vou colocar o cupcake de coelhinho. Então, todos os cupcakes a gente fez da mesma maneira, só a forma de decorar que a gente vai decorando cada um de um jeitinho, tá? Então, eu vou posicionar aqui um cupcake. Ai, meu Deus, que coisa mais linda! Vou posicionar os macarons. Deixa eu ver como que eu vou colocar aqui um inteiro. Um inteiro lilás. Uma metadinha. Um inteiro rosa, meio que caindo aqui. Deixa eu ver se eu coloco metadinha rosa. É que assim, esse não dá pra gente errar, né? Colocou, minha amiga, já era. Deixa eu ver se vai ficar legal aqui. Sei não, hein? Tô em dúvida. Sinceramente, estou em dúvida. Bom, vou colocar aqui um moranguinho. Esse aqui eu fiz utilizando o molde de frutinhas lá da Arte que Cria. E eu usei esse tamanho aqui, ó, tá? Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do site da Arte que Cria, tá bom? Esse molde é muito legal. Então eu vou vir e vou colocar um moranguinho. Deixa eu ver se eu vou colocar mesmo moranguinho. Vou colocar aqui, ó. Aqui. Aí vou precisar segurar um pouquinho, porque tá aqui quase na beiradinha para ele não escorregar. Agora eu vou colocar metadinha do macarrão aqui, ó.
Pra dar uma preenchida. Ó, tá vendo que vai escorregando as coisas? A gente precisa ficar atento a isso também, tá? Porque como tá tudo molhadinho, vai escorregando, ó. Então, fiquem atentos, dá uma segurada aí. Enquanto dá uma secadinha ali, eu peguei 6 gramas de massa marrom. E eu vou fazer um retângulo, tá? Eu vou amassar aqui na mão mesmo. E aí, vou fazer um cortezinho nas quatro partes, para deixar bem retinho. Com uma esteca de agulha, eu vou marcar o meio. Igual para fazer aqui uma barrinha de chocolate, tá? E aí, com a escovinha, eu venho na bordinha de baixo. Aí, eu preciso dar uma arredondadinha aqui antes, ó. E aí, eu venho na bordinha de baixo, fazendo uma textura, sabe? Como se tivesse quebrado, né? O chocolate, ó. Aqui. Capricho aí na texturinha. Aqui, vou dar uma ajeitadinha porque parece que um tá maior que o outro, então vou aumentar esse espaço aqui. Ajeito as laterais. Aí, vou tirar um pouquinho, ó, até um pouquinho. Mas bem pouco, mas estava. E aí, refaço aqui o. Aqui. Ok. E aí, eu vou vir e vou colocar aqui. Dá uma segurada também. Para não escorregar. Agora nós vamos fazer a parte de pintura. Vou fazer o sombreamento com aquarela, aquarela escolar, tá? Eu vou pegar aqui, ó, as cores que eu vou usar e já vou preparar a tinta. Coloco aqui uma gotinha de água em cada uma, esse vermelhinho também. E vamos lá, rosinha, ó. Ó, os gatinhos. Bem aguadinho, tá? Então, vou fazer aqui o sombreamento no macaron. E olha a diferença que já dá na peça, né? É muito tranquilo trabalhar com aquarela. Essa aqui é uma aquarela baratinha. Super tranquilinha, tá? Vou fazer aqui também o sombreamento no moranguinho. Agora, o lilás. O lilás, ele é mais pigmentado. Então, eu molho ali o meu pincel, ó, só com água. E venho aquarelando mesmo. Porque eu quero pouca cor. Venho diluindo. Vou passar aqui no outro. Vou dar uma misturadinha com o rosa. Acho que vai ficar legal. Então, rosa e lilás. Ó. Olha a minha ação. Olha não, né? Escutem a minha ação. Ah, tá. E vai ficar aqui, no meio do. No meio do vídeo, não pode. Desce, neguinho, desce. Pensa num gatinho que gosta de atenção, hein? Ó. Vamos ali.
Diluindo. Aqui em cima, eu não quero que fique, então eu vou dar uma limpadinha. Uma limpadinha onde eu não quero que fique tão pigmentado, tá? E é isso. Olha esse resultado. Pra deixar um tchan, né? Deixar assim, todos os detalhes que a gente fizer vai enriquecer a peça. Eu vou pegar aqui a tinta acrílica e vou fazer, ó, alguns pontinhos brancos aqui na sementinha do morango. Aqui dei uma borrada, ok. Respingou ali no macarrão, deixa eu tirar, molhar aqui o pincel, tirar a gotinha daqui, ó. Ok? Com uma caneta preta, pode ser tinta também, tá? A gente vai vir levinho, tá? O preto eu não quero muita pigmentação, não. Porque a gente tá fazendo, né, tudo tonzinho clarinho. Então, é bem petitico mesmo. Por isso que a caneta é legal. Que é só um beijinho aqui da caneta. Ok, e esse foi o resultado do nosso pote decorado. Dá para fazer variações, né, com a apresentação do pote, e dá para fazer o ovo no pote, o bolo no pote, sendo uma ótima opção de presentes aí nessa Páscoa. Espero muito que vocês tenham gostado dessa aula. Não esqueça de curtir o vídeo e também se inscrever aqui no canal. Beijos criativos e até mais!